Ministro de Transporte e Comunicação se apresenta lei com o Serviço Meteorológico para o Parlamento Nacional. Ministro de Transporte e Comunicação, Miguel Marques Manitelo Hateten, e a tempo que se apresenta lei com o Serviço Meteorologia Nian para o Parlamento Nacional, a turnê Direção Nacional Meteorologia no Geofísica, belehalau nia serviço hodia kliutan e a futuro, o enhira retan aprovação se parlamento com a lei refere. Ministro atu assunto ne e a âmbito workshop ne realiza o Ministério de Transporte e Comunicação terça ne, o tema, consultação nacional para desenvolvimento estratégia no lei meteorologia e a Timor-Leste. Depois o enhavare calendário ne apresenta o se consultor ne, kata, outubro anese ne se draft ne se finaliza. Significa que há o tempo e tuam para apresentar também a lei tem que ir para o Parlamento, logo para o Conselho Ministro para a apreciação dele. Quer dizer que depois de apreciação, há o tempo, fula outubro, toba, cari, primeira, segunda semana, fula novembro, também são matete. E tem que ir para o Parlamento, mas e tinha ainda nem quando também novembro, há uma audiência, Parlamento, há audiência para o Ministério Sira, quando há Orçamento Geral está 2025. Não é possibilidade, não é itabela carica para o Parlamento, bem retina, né? Mas a aprovação da lei, né? Pode ser, sei lá, acontece retina ainda, né? E a nesse é um tema, sei lá, isso é a primeira semana, fulano. A primeira semana, fulano de janeiro, tina em 2025. Presidente da Autoridade Nacional designada para a alteração climática a atuar, a lei que elabora ela, a tua apresenta para o Parlamento, nem estabelece estratégia meteorologia e Timor-Leste. A lei meteorologia para a tua a libur força que disponível para pensar DNMG, a função de aclutar. Depois, haremos possibilidade, cabe para o membro do governo tutela, pensar a tua dia cliutan, dia NMG, ni papel e futuro. Direção Nacional Meteorologia no Geofísica, hanesan órgão ida nebe mak tutela ba Ministério do Transporte e Comunicação, ni aknar principal, mak prepara previsão tempo no clima ba população e a território nacional. Luciano Amaral, Adérito Ximenes, SGMN.